Então o Arthur está tão pé da vida que se recusa a falar o que aconteceu no vídeo e o motivo dele está sem o áudio. Bem, ele desse vídeo esqueceu de ativar o áudio do microfone e vocês vão apenas ver a gameplay, mas sem o som do Arthur e bem, fiquem com o vídeo. Preciso, né? Não era um guerreiro. Thank you.
guarda florestal sob ataque. Precisamos, mas tá tudo certo.
adicionando à lista.
Apesar de eu acreditar que o Dr. Wu esteja procurando diagramas de novos híbridos, meu interesse nesses animais se resume a testar novos protocolos de segurança. Além disso, também quero avaliar nossas estratégias de bem-estar dos dinossauros. Sempre acreditei que as duas coisas andam juntas. Um animal feliz tem menos chances de ficar descontrolado. Descontrolado? Não, eles fazem exatamente o que a natureza manda. Uma jaula é muito diferente para quem está dentro e quem está fora dela. Pode ser um lugar mais fácil, mas tenho a sensação de que não é nada.
Bem, essa foi a avaliação geral e estamos com tudo em ordem. Missão cumprida graças à sua ajuda. Você é formidável. Um talento valioso para esta operação. Talvez um dia, quem sabe, você possa colher os frutos do que estamos criando e desenvolvendo. Às vezes, temos que deixar nossas emoções de lado em nome de uma causa maior. O Dr. Wu entende isso e eu também. E você também. Eu não vim para as ilhas para escapar do meu passado, mas para dar sentido a ele. Onde mais poderia encarar a história viva? Uma história feroz e ancestral, observá-la e controlá-la. Nós é que mandamos. Com sua ajuda, conseguimos manter nossas instalações e nossos visitantes em segurança. Com isso, você não tem mais nada a provar para a divisão de segurança. Não são muitos os que podem se dizer mestres no que fazem. Ainda assim, nós conseguimos. Você conseguiu. Quando você começou esta jornada, eu pensei que não daria conta do recado. Conseguir administrar as ilhas e, principalmente, controlar os dinossauros. Talvez agora, com você, tenhamos alguém que pode realizar o sonho do Dr. Hammond de um mundo com dinossauros. Não seria incrível? Talvez depois deste caos, essa tenha sido a intenção deste início. E quem? Ou melhor, poderia.
reputação está aumentando sua credibilidade com todos na divisão de entretenimento, inclusive eu. Esta é uma boa oportunidade para você mostrar seu valor.